O programa hoje traz para você uma matéria fantástica. Fiquei encantada, foi um trabalho que eu achei assim, merecidamente feito esse trabalho. O governo do estado do Espírito Santo nos proporcionou entrar dentro do presídio feminino Monte Líbano para que nós fizéssemos lá uma matéria sobre ressocialização. E eu saí de lá acreditando que isso é fato. E vocês vão poder ver conosco como é que foi toda essa matéria. Eu gostaria de agradecer muito já de antemão a Leida, que é diretora lá e que nos recebeu com todo carinho. E tem mais uma coisa muito interessante no programa hoje. Nós brasileiros, todos temos costume e mania de sentar na mesa e apreciar aquele pãozinho quentinho e, é claro, com a manteiga Selita, principalmente aquela com sal. Nossa, eu adoro! E hoje a gente vai falar aqui sobre o Santo Saco. Então vocês esperem para poder conhecer um pouquinho sobre essa matéria-prima que vem aí para encantar. Este é o programa Simplesmente com Ilusa Xavier e ele já está no ar. Nós fomos até o presídio Monte Líbano, de Cachoeiro de Itapemirim, e vocês vão ver uma matéria agora que vale a pena acreditar na ressocialização. Solta aí pra gente. O programa Simplesmente com Ilusa Xavier hoje sai do estúdio e vem para o Centro Prisional Feminino de Cachoeiro de Itapemirim. Vocês vão ter noção do que é um centro prisional. Vocês vão ver tudo que elas trabalham, tudo que elas fazem, o dia a dia dessas presas. E vocês vão conhecer um pouquinho da vida de cada uma delas. Vem comigo! Nós estamos aqui com a diretora do presídio, a Leida. Primeiro, eu gostaria de agradecer muito a forma como fomos recebidos. Doutora Leida, muito obrigada por estar aqui nos recebendo. É importante porque a gente mostra como que é o sistema prisional hoje, como que a Secretaria de Justiça se preocupa com a ressocialização dos internos no Espírito Santo. Eu queria saber, o que elas fazem aqui, tudo que tem, os médicos, enfim. 83 presas estudando no ensino fundamental e médio, 25 presas trabalhando, e quem não está estudando, trabalhando? A gente tem vários projetos na unidade prisional, como coral, aula de violão, entre outros, jardinagem, horta. E tem os atendimentos básicos de saúde, dentista, nós temos clínico geral aqui na unidade prisional, elas têm todo um acompanhamento, serviço social, psicóloga. Então, dependendo da necessidade de cada um, passa para a saúde e a saúde encaminha para um especialista lá pelo SUS. Esse projeto começou tem uns 6 meses, mais ou menos, né? Foi um incentivo das presas terem alguma coisa aqui na unidade para estar fazendo, trazendo harmonia para cada um, trazendo alegria, né? E incentivando cada vez mais, né, esperança, né, para o dia, dias melhores, né? Esperança de um dia sair daqui e dar continuidade lá fora. Porque o Senhor é meu bem maior, faz um milagre em mim. Você hoje está presa aqui por conta de quê? Tráfico de droga. Quanto tempo tem que você está aqui no sistema? 3 anos e 10 meses.
Eu queria que você falasse um pouquinho para a gente sobre a importância de participar de um coral, de uma ressocialização. Uma oportunidade muito grande, que lá fora não tinha e aqui a gente encontramos. Acredito que posso fazer pessoas melhores. É uma coisa muito importante para quem está querendo se ressocializar na sociedade, porque a gente não encontra muita oportunidade lá fora e acaba vindo parar aqui dentro. E aqui dentro, mesmo a gente estando nas condições que nós nos encontramos, nós conseguimos encontrar alguma coisa que nos motiva a ser alguma coisa melhor lá fora. Quanto tempo tem que você já está aqui presa? 1 ano e 6 meses. O que foi que aconteceu? Foi que eu me envolvi no tráfico em 2016 e vim presa e saí, surgiu um mandato, aí eu vim pagar. Qual a importância desse trabalho, essa oportunidade que você está tendo de trabalhar aqui no presídio? Ah, foi muito importante, porque eu ia embora em dezembro, agora eu vou mês que vem, em nome de Jesus. Tráfico nunca mais. Nunca mais. Quanto tempo que você está aqui presa? Infelizmente, eu tive que retornar para poder cumprir um processo que eu cometi em 2005. Porém, em 2009, eu já passei pela unidade e cumpri uma pena de 4 anos e 2 meses. Eu era criminal nessa época, vim pelo tráfico e tive o meu momento de ressocializar aqui dentro, no passado. Saí daqui uma pessoa diferente, eu estava 6 anos de liberdade, estava trabalhando, função de turismo. Mudei minha vida por completo através das oportunidades que eu tive aqui dentro. Inclusive as palavras dela têm muito poder, tanto de construir, de destruir. E através de muitas palavras que a diretora da unidade chegou até às vezes me chamar a minha atenção, por eu estar errada, que eu tinha que dar valor à minha família que vem me visitar. Eu saí daqui na minha liberdade e fiz tudo diferente. Infelizmente, eu tinha um crime que ocorrido em 2005, passou-se 14 anos, eu tive que retornar para poder cumprir esse mandato, aonde eu estou agora. Mas veja a oportunidade da unidade, porque assim como eu saí, eu era do tráfico, eu mudei a minha vida, estava trabalhando direitinho, sei que as oportunidades que existem aqui podem fazer diferente lá fora. Tem quanto tempo que você está presa aqui? 10 anos. O que você acha desse grupo de ressocialização? Maravilhoso. Eu sempre tive todas as oportunidades que ocorreu aqui na unidade, graças a Deus, que a gente tem nos nossos procedimentos, a gente tem a nossa oportunidade. Eu participei de vários cursos, termino agora o meu ensino médio, esse ano, agora em julho. E todos os direitos que a diretora dá para a gente aqui são bons. A gente tem que agarrar ele para poder sair lá fora, não tentar voltar para aqui dentro mais, fazer diferente. Quanto tempo tem que você já está aqui na penitenciária? 4 anos, senhora. E vai ficar mais quanto tempo? Alguns meses, 6 meses no máximo. Tá. Eu queria que você falasse pra gente a importância de estar aqui trabalhando. É muito importante, porque nos ajuda a ressocializar, ajuda a diminuir a nossa pena aqui também, que cada 3 dias trabalhados é 1 dia a menos aqui. E isso tudo conta para quando a gente estiver lá fora, né, ter uma oportunidade de emprego, trabalhando o que a gente já sabe fazer, vai aprendendo a plantar, aprende um pouquinho de cada coisa, de verdura, de todas as coisas que aqui está. Quando sair daqui, nada mais de crime? Não, senhora. Deus me livre, quero não. Eu era usuária de drogas, comecei a me envolver cedo com o tráfico para sustentar o meu vício e aconteceu, deu empresa, né? 8 anos se passaram, tem 2 anos e 4 meses que eu me encontro nessa unidade, na qual me encontro ressocializada,
E agradeço a oportunidade que eu tenho aqui de poder iniciar uma nova vida. Quando eu vim presa, os meus filhos eram todos menores de idade. Hoje eu tenho gêmeas de 22 anos, um rapaz de 25 e o mais novo de 15 anos. Como é que estão esses filhos? Estudam? Como é que é a vida deles? Eles estudam, né? O mais velho está fazendo curso de soldador. As minhas meninas, uma faz administração e a outra vai fazer uma prova agora para a UAB no fim do ano. E o menino? O pequenininho fica com o padrinho dele, que é o meu irmão. Por eu ser semiaberto, eu tenho a minha saída e vou até o encontro deles. Nós temos um relacionamento muito bom. O que que você espera agora, depois que você sair daqui? Ah, eu quero uma nova vida, né? Me senti muito bem acolhida na minha saída. Eu vi que todo mundo vive uma vida honesta, vive normal, dorme, acorda na tranquilidade, na paz. E nesses 7 dias que eu tive com eles, eu também sei e acredito que eu posso ter a mesma vida. Aqui em Cachoeiro, nesse sistema prisional, hoje você tem uma nova vida? Hoje eu tenho uma nova vida. Aqui eu pude visualizar o que é uma cadeia. Aqui verdadeiramente a pessoa é ressocializada. É isso que é o objetivo da Secretaria de Justiça. A ressocialização, mostrar que errou, mas pode mudar. Qualquer ser humano pode mudar. A gente trabalha com elas aqui, necessariamente. Aqui no feminino, a gente trabalha a importância, o valor de cada uma delas. Então a gente fala assim, para a sociedade dar uma oportunidade para elas. Elas estão aqui, elas erraram, mas vão voltar para a sociedade melhor. Então há uma oportunidade de trabalho, de estudo lá fora também. Porque elas vão sair daqui, vão buscar oportunidades lá fora. Elas aprendem aqui dentro, mas lá fora a sociedade tem que dar uma oportunidade para elas. Quando eu digo assim que eu fico muito orgulhosa de Cachoeiro, de Itapemirim, é porque a gente vê uns depoimentos desses e a gente passa a acreditar realmente em ressocialização. Eu estive lá no presídio, eu pude ver a ordem, a limpeza, a forma como eles trabalham, sabe? Aqueles pastores que se dispõem a estar lá com elas, ensinando a palavra, ensinando o violão, ensinando a música. Enfim, eu tive lá com a dentista, sabe? Eu gostaria muito de parabenizar a Secretaria de Segurança. Eu gostaria de parabenizar muito a Leida, que é a diretora, e as pessoas da comunicação que me atenderam lá em Vitória, quando nós fizemos o pedido para poder gravar. Eu nunca vi tanta precisão. Sabe, eu liguei, pedi, elas me informaram, comunicaram e rapidamente veio a resposta. Então, parabéns a todos vocês que trabalham na Secretaria de Segurança, porque eu consegui ver que existe realmente algo diferente. E me orgulha muito saber que isso está aqui em Cachoeiro, aqui no sul do estado. Então, fica aqui o meu parabéns por todo esse trabalho. E eu passei a acreditar em ressocialização. Parabéns mesmo. A gente vai para o intervalo e já já nós estaremos de volta. De volta, nós estamos aqui com um novo produto que vocês, capixaba, vão ficar encantados. Nós, brasileiros, temos essa mania, né, Alfredo, de sentar na mesa em família e comer aquele pãozinho quentinho. Muito bom, muito importante. Com queijinho ou manteiguinha selita? Manteiguinha selita. Nós estamos aqui com o Alfredo Braga, que é uma pessoa extremamente conhecida em Cachoeiro, e ele traz pra gente um novo projeto. Alfredo, como é que funciona a divulgação do Santo Saco nesse projeto Ecomídia? Bom, de encontro à partida, a preocupação nos dias de hoje é justamente com a natureza, né? A degradação da natureza. E nós, da Santo Saco, no processo da Ecomídia, fazemos a embalagem toda ela preocupada com o produto final. Olha isso, gente, do que ele está falando. Olha a embalagem, que fantástica. Vem aí uma propaganda nessa embalagem, que vocês não têm noção. Mas, o Alfredo, o quanto é importante, né, você trabalhar dessa forma? Bom, justamente que nós vamos de encontro à necessidade
do consumidor final, que é o pãozinho de cada dia, né? E a Santo Saco, que já coexiste no mercado há 4 anos em Minas, ela resolveu não só atuar em outros estados, como trazer para cá para o Espírito Santo. E nos colocou à disposição para fazer essa divulgação, tá? Em termos, juntamente com nossos parceiros, que são as padarias, né? Em comum acordo com os nossos outros parceiros que vão fazer esse trabalho de divulgação. E justamente por isso, nós vamos atuar de acordo com a necessidade desse consumidor final. Olha isso que bacana, e como nós não somos bobos nem nada, nós pedimos ao Alfredo poder trazer um pãozinho pra gente, não é verdade, Alfredo? É. Porque já tá aqui na hora, olha isso. Então a embalagem traz esses pãezinhos, tá vendo? Claro que eu vou passar uma manteiguinha enquanto eu faço a segunda pergunta para Alfredo. Olha isso, vamos lá. O pãozinho todo mundo sabe que é uma paixão nacional, né? E principalmente de nós capixabas, né? Como é que tá essa coisa de reunir a família e a importância de nós estarmos todos sentados juntos apreciando esse Santo Saco que vem aí com um nome que eu achei muito interessante, Santo Saco. Fala pra gente. 98% da população consome pão. Tá? É um alimento realmente muito admirado por todos nós brasileiros, né? No café da manhã, no lanche da tarde, à noite, em companhia da família, que é muito importante. Precisa de tirar o miolo? É bom, né? Eu não vejo. O miolo faz parte, né? Mas regime é bom tirar o miolo, né? Mas vamos lá. É. Então, o que que acontece? Nós pensamos justamente em levar aos nossos parceiros essa novidade, levando à mesa no dia a dia a nossa marca, Santo Saco, para que possa divulgar e os nossos futuros parceiros veem que realmente vale a pena esse investimento. Olha, gente, é verdade mesmo, sabe por quê? A gente tem visto tanta coisa por aí. Esses dias eu estava assistindo uma programação e mostrando as tartarugas, os peixes, olha, com sacola, é uma mortalidade tremenda. Canudinho, essas coisas vão ter que acabar. Não tem jeito, vai ter que acabar. Porque senão a gente vai atingir diretamente a natureza. É aí que entra, né, a Saco Santo. Outra coisa, como que funciona a Ecomídia? É justamente na elaboração de todo o processo de formatação da embalagem. Nós temos o nosso processo de evasão no produto, né? Ou seja, o condicionamento do pão é controlado por órgãos competentes justamente por causa da embalagem. Né? E através disso vem o processo de arte gráfica. Tá? E na arte gráfica, que é feita em Minas, depois da elaboração da arte gráfica, ela vai para São Paulo para ser produzido a sacola de pão, que virá em retorno para nós, para entregarmos diretamente aos nossos parceiros, gratuitamente. Alfredo, de uma nota de 1 a 10, quanto que você acha que o consumidor vai gostar de estar preparado para receber um Santo Saco? Eu tenho certeza absoluta, não puxando o saco. Claro que não. Nota 10. Eu queria te agradecer muito, foi um prazer muito Igualmente. Grande. Eu achei fantástico, achei a ideia. É isso que a gente precisa, né? A gente precisa de conscientização e para conscientizar é preciso que a gente tenha um bom trabalho, né? Uma boa matéria. E para isso está chegando aí. Eu gostaria de fazer uma observação que, além disso tudo, nós estaremos à disposição aqui no sul do estado para ter a oportunidade dada ao mercado de trabalho para novos parceiros. Olha que bacana isso, Qualquer viu? Dúvida é só nos procurar. Grande abraço, foi um prazer revê-lo, tá? Não é verdade? Alfredo é conhecido, ó, de muitos anos. Eu queria mandar para vocês um recadinho, solta aí para mim, Tocha, faz favor. Eu tenho um recadinho para você, olha só, o nosso laticínio, ele vem para arrebentar. Nova indústria, novos projetos e agora novos produtos, né? Tudo agora que você procurar tem sem lactose. O creme de leite,
O leite, gente, olha, tem uma proposta que eu achei fantástica. Olha esse creme de leite que é o... Olha esse requeijão que é o requeijão cremoso. Ele tem o tradicional, ele tem o light e ele tem o zero lactose. E outra coisa, abriu e consumiu, virou um copinho. Olha que delícia isso. Bom, vamos lá para os iogurtes. Esse daqui é o de açaí. Eu acho que ele é o campeão, ele é o mais gostoso. Mas o de limão siciliano também, vocês não têm noção. Tá tudo muito gostoso. Bom, às vezes a gente chega no supermercado e vai procurar manteiga. Para de ficar procurando manteiga, gente. Eu já vou falar a verdade. Não tem manteiga gostosa igual a da Serita. Não é porque eu tô fazendo propaganda da Serita não, tá? Mas qualquer pessoa que você perguntar, o sabor da manteiga Selita com sal é muito gostoso. É um produto que a gente não acostuma não, mas a gente tem prazer de ter na nossa mesa. E eu não vou deixar de falar do meu queridinho. Esse daqui é o meu queridinho. O queijo Minas Frescal. Ele não pode faltar na mesa. Por quê? Porque o queijo Minas é aquele que você pode comer de manhã com um pãozinho quentinho, com biscoito, com torrada. Enfim, ele combina com tudo. E dá cada prato. Nós fizemos um prato esses dias aqui delicioso com queijo Minas. Ele tem uma textura bacana, ele é gostoso, ele é saboroso. Então, você não saia de casa sem ir na nossa lojinha da Selita, não é verdade? Porque lá ela tem de tudo para te oferecer do melhor. De volta, nós trouxemos para vocês algo que a gente precisa da sua ajuda. Você que é parceiro, não vou me intimidar, vou pedir, não tem esse negócio, não. Eu estou aqui com o Johnny, com a Danine, eles que hoje, junto com a Caritas, estão tomando conta, né, abraçando o Lar João 23. Primeiro, quero dizer que você é muito linda, adoro estar sempre com você. Que bom ter você aqui. Obrigada. Danine, fala um pouquinho pra gente sobre esse projeto. Daqui a pouquinho eu vou falar que você é lindo também, tá? Fala. Boa tarde, Luza. Pra nós é sempre um prazer também esse espaço que você abre pra gente. O Lar João 23 já existe aqui em Cachoeira há 21 anos. Né? Ele inicialmente começou com um... É um projeto da diocese, uhum, né, desde sempre. E quem cuida do lar hoje é o Concílio Diocesano. Uhum. Né? E a gente está contribuindo, né, junto com o Concílio, nessa nova fase da administração do lar. Hoje lá se encontram 43 idosos. Uhum. Desses idosos, a maioria não são visitados, não tem família, mas a família... Acaba abandonando. Acaba abandonando, essa é a exatamente. Né, porque encontra quem cuida, uhum, então abre mão de cuidar. Uhum. Né, então, hoje a Caritas está iniciando esse novo projeto, junto com o Concílio, junto com a Diocese, e necessitando muito do apoio de todas as pessoas. Ok. Nós vamos conversar um pouquinho com o Johnny para ele falar para a gente quais serão os novos objetivos, as novas metas, enfim. Mas antes disso, a Danine falou uma coisa aqui. Quando eu fiz psicologia, eu fiz um estágio no Asilo João 23. E isso tudo que ela falou é fato. Nós íamos para lá levar, sabe o quê? Colar, brinco, batom. E elas ficavam numa felicidade, isso no dia de visita, porque... De 40, 5 recebiam visita, 10, e nós éramos a família dos outros. Entendeu? Então, isso é um fato. Eles precisam realmente desse carinho, desse apoio. Johnny, eu queria que você falasse pra gente quais são esses novos projetos. Qual é a intenção da Caritas? Por que pegar o Lar 23? Fala um pouquinho sobre isso. Boa tarde, Elusa. Boa tarde a todos que estão assistindo. Meu amigo de WhatsApp. Não é? A gente conversa todo dia, eu e ele. Então, o que, que acontece? A Caritas, ela como tem esse objetivo, né, de cuidar de pessoas, não só pessoas, mas como todo o ambiente, né, que existe, né, que a gente vive, a Caritas ela vem com esse desafio, né, que é assumir esse Lar João 23. Nós temos também os projetos que são as Caritas, né, que estão nas paróquias, que também estão atingindo outras pessoas, né, que lá estão. Temos também esses projetos, né, em relação à casa de passagem. Mas, assim,
O Lar João 23, a gente fala que a gente está abraçando porque é um público especial. Né? É um público diferente, é um público diferenciado e que também é um desafio para a gente quanto Cáritas. Uhum. Né? No sentido de estar junto, e como a Danine falou, muitas das vezes aqueles idosos que estão, né, lá acolhidos sentem falta de estar perto, de ter alguém para conversar. Né? A gente está aqui para pedir não só a questão, né, de objetos, fraldas, leis, aquilo que a pessoa quer doar material, mas sim também a questão de um tempo, né, para poder possa estar lá, estar com os idosos, estar conosco. Então, assim, a Cáritas tem um mundo de projetos em relação ao nosso município e a gente está com grande alegria, com grande entusiasmo também, né, a gente, uhum, pode dizer, em relação a isso. Acho que é um pouquinho disso. Danine, nós sabemos o quanto precisa de doação, dessas coisas todas. Nós teremos um número de uma conta, né, para doação. E como é que funciona? É só chegar no banco e depositar? Como é que é? Então, a gente tem conta no Sicoob, tem conta na Caixa, vai passar, uhum, depois, uhum, o número das contas. E pode só chegar e depositar. Caso você queira fazer uma doação especial e até mesmo doação do seu tempo, você pode estar indo ao Lar João 23, né, que se encontra ali próximo à paróquia São Sebastião, uhum, no Praça da Bandeira. Muito fácil chegar lá. Facinho. Indo ao Lar João 23 e se disponibilizando, ou levando a sua doação, ou levando até mesmo a doação do seu tempo. Será muito bem-vindo, muito bem acolhido. Né, o Lar está de portas abertas para acolher a cada um. Eu queria agradecer muito, foi um prazer ter vocês aqui. Sempre estaremos juntos, com Obrigada. Certeza. Grande beijo no coração de vocês e sucesso lá, tá bom? Okay. Eu estava lendo esses dias uma mensagem que ela fala mais ou menos isso, né? De um idoso que não sabia as coisas que estavam acontecendo. Uma idosa internada num asilo e o marido todo dia ia lá levar sorvete, todos os dias ia lá levar sorvete. Uma pessoa um dia falou, essa pessoa tem Alzheimer, ela não sabe que você está aqui trazendo sorvete todos os dias. E ele disse assim, ela não sabe, mas eu sei que eu estou aqui. Então é esse amor que constrói, né? É esse amor de cada um doar aquilo que tem, independente do que o outro está recebendo ou não. Meu pai dizia uma coisa que eu não me esqueço. Não espere das pessoas o que você dá para elas. Porque senão você não está dando com amor. Então é por aí, a gente dá sem querer nada de volta. Não é isso? E principalmente no Lar 23, que eu acho que não é só nem do Cursílio, nem da Cáritas. É uma obrigação de nós, cachoeirenses. Né? Isso é muito sério. Fiquem com Deus. Até a próxima, se Deus quiser.